boa noite, Brasil. Me dá imagens dessa praça espetacular. Tô chegando mais uma vez, sempre irritado, sempre nervoso. Nervoso. E não é motivo pra estar nervoso. Carlos Alberto, me explica uma coisa. Você ainda continua morando naquela casa magnífica lá no Alphaville, com estilo mexicano, lindíssima? Continuo. Você sabe que o Rapadura é louco pra saber quanto vale aquela casa? Os teus filhos pequenininhos, João Vitor, a Maria Fernanda, eles tocam bateria, tocam guitarra, baixo, tem uma banda de heavy metal? Não, claro que não. Você já deu pra eles aqueles aparelhos de som gigante que fica, bate-staca, fica ele... Aê? Não, imagina. Uma pergunta, uma curiosidade que eu tenho. Quando você briga com a Andréia na tua casa, sai muita porrada, é muito quebra-vidro, quebra-prato. Não, nós nunca brigamos. Eu vou fingir que eu acredito. Gente, vocês terem uma ideia, o Carlos Alberto, ele saiu com tanta pressa da casa dele, o negócio foi tão bravo que ele esqueceu até de pôr a meia. Dá uma olhada como é que foi o negócio. É uma brincadeira. Me ajuda aí. Pô! Carlos Alberto, eu estava na minha casa, saindo de toalha do meu banheiro, 10 anos de casado. Olha o que, que é isso, olha que história. 10 anos de casado, saindo amarrado na toalha, minha mulher me chamando. Ah, pra namorar com você no quarto? Chamando de gordo, de baleia, de elefante. Ela tá pensando que é quem? A Vera Fischer, a Cláudia Raia, tá de brincadeira? Senta aí, vai falar de coisas melhores. Coisas melhores. Você sabe que em São Paulo, maridos estão proibindo fábricas de fazer aquele plástico bolha. Não vai ser mais produzido em São aquele Paulo. Aquele é de bolha que você aperta, tac, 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 tac. Exatamente. Mas proibido por quê? Porque as mulheres estão usando aquilo ali como tapete. O marido chega em casa às 5 da manhã, pac, pac, pac. 5 da manhã, tá de brincadeira, pô! A ideia é boa! Olha, Japão urgente, Japão urgente. Os retratos falados não vão mais poder ser usados da identificação de criminosos. Ué, por que não? Porque, Carlos Alberto, o japonês é tão parecido que quando tem um crime, tem mais de 1 milhão de suspeitos, pô! Roberto, você sabe que talvez eu seja um dos maiores fãs da Praça é Nossa. Acredito. Adoro esse programa e eu assisto a Praça desde o tempo que você era o cara que mais aparecia. Não, tô falando sério. Não, tô falando sério. Hoje em dia, quem mais aparece não é o Carlos Alberto, não são os atores, é o Tino figurante. Eu só quero dizer o seguinte, ele pensa que a praça é o aeroporto de Congonhas. Não, presta atenção, ele comprou esse ponto, ele não sai daqui, ó. Agora... Tá de brincadeira? Tá de brincadeira? Prestem atenção no que eu falo. Qualquer quadro, esse cara tá ali no fundo, é uma brincadeira. Uma briga envolvendo mulheres, o Mexerica atrás, o Marcelo põe na praça. Me dá imagens. Rampeira, tua loira guarda, loira guardada. Rampeira. Calma, gente. O que aconteceu? Calma, gente. O diretor viu que mulher gostosa da Ibope encheu meu quadro de gostosa. Eu quero dizer o seguinte, vocês estão brigando por quê? Calma, vocês estão brigando porque me explica, eu quero entender. Porque ela tá querendo roubar o meu homem. Ah, ele é muito mais meu, sua loira guarda. Eu quero dizer o seguinte, duas mulheres belíssimas, maravilhosas, elas devem estar brigando por quê? Pelo Reinaldo Gerechini, pelo Rodrigo Santoro, pelo César Filho, pelo Marcelo de... Não, Marcelo também não, né? Eu quero saber quem é esse galã que vocês estão brigando. Por ele! Estão de brincadeira. É por você que elas estão brigando. Isso aqui não. Eu sou o Don Corleone. Olha, eu quero dizer com todo respeito... Me respeite, hein? Eu não vou falar nada pra você. Você fica chateado com qualquer coisa. Para o quadro. Quer gravar de novo? Eu vou dizer uma coisa. Eu respeito muito você. Certo. Como eu respeitei muito o seu pai, o Valdir Soriano. E eu quero saber...
que é que tá acontecendo? Por que que vocês gostam tanto desse cara? Vem aqui, meu amor, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Dá pena? Esse cara tem muita grana. Ele abriu até um fundo de investimento no meu nome. Epa! Vem aqui, vem aqui. E o meu também, né, meu amor? Isso, o seu também. Fica tranquilo. Mas também, presta atenção. Pra falar que um cara desse tá com o bolso cheio, uma nota de R$5 é isso. Eu vou pegar você, dá licença. Você vem pra cá. Pois não. Pior que isso aqui pesa mais que eu. 32. Vem pra cá. Me acompanha, por gentileza. Me dá em mão. Fica aí. É legal. Fica aí que o papai já volta. Do Clube do Bolinha, Brasil! Meninas, tá muito gostoso, mas a gente precisa acabar que tem mais gente pra entrar no programa. Vamos embora e resolver esse problema agora. Mas pra fazer o quê? Eu vou levar vocês e fazer uma grande aplicação no fundo de vocês. Boa noite, Brasil!